Aqui estamos nesta conversa com o meu povo, continuando o diálogo a respeito das questões que as pessoas enviam para a nossa TV Nazaré. E é sempre com muita alegria que eu procuro responder a essas perguntas. Não é que tenha as respostas para todas as questões do mundo, mas como você quer saber, eu também quero saber, e assim eu procuro fundamentar-me para dar respostas às diversas perguntas que nos são enviadas. A primeira delas no dia de hoje é a pergunta de Dona Alexandrina Santos. Vamos ouvi-la. Em primeiro lugar, eu agradeço a Deus por ser católico e um pouco perseverante, né? E agradeço também de ter um bispo que também é perseverante e também está agindo muito em cima da juventude, que é isso que nós queremos para a nossa comunidade, para o mundo, que essa juventude venha para ajudar a nossa comunidade a crescer cada vez mais. É isso que nós queremos. Muito obrigado, Dona Alexandrina. É muito bom ouvi-la, é uma observação mais do que uma pergunta, e eu agradeço muito por esta sua palavra. Realmente nós temos uma responsabilidade muito grande. Só imagine, agora mesmo eu citei o fato de ter passado por vários lugares fazendo crismas nesses dias do último final de semana, mas a responsabilidade imensa que eu sinto diante dessa juventude que se apresenta para o sacramento da confirmação. Temos muitas atividades na arquidiocese de serviço, de acompanhamento dos jovens, mas estamos longe de fazer tudo aquilo que nós precisamos fazer. Portanto, todos nós, não só os padres, os diáconos, os seminaristas, os religiosos, religiosas, mas todos, podemos fazer muito pela educação da fé dos nossos jovens. Muito obrigado pelas palavras tão bonitas e também elogiosas, e eu peço que a senhora reze por nós, para que todos nós continuemos a agir do jeito que Deus quer. Agora, vamos ouvir uma pergunta que vem de Ana das Graças Santos, que é da paróquia de Nossa Senhora de Fátima. Dom Alberto Taveira, é o seguinte, se tem limite de idade para determinadas pessoas, praticamente assim da terceira idade, para as confissões. Porque assim como tem um limite para o eleitor, para tirar o seu título de eleitor, tem limite para a confissão em termos de idade? Dona Ana, obrigado pela sua pergunta, pela sua observação. É claro que uma pessoa que é cristã, ela buscará o sacramento da penitência até o último momento da sua existência, porque acredita no perdão de Deus e busca este perdão de Deus que deve ser alcançado através do sacramento da penitência. É claro, Nosso Senhor tem outras formas de atender e de atingir as pessoas na sua infinita misericórdia. Normalmente a pessoa vai aprender a se confessar quando chega ao uso da razão, depois fará a primeira comunhão, crescerá na vida da igreja. O nosso desejo é que aconteça assim, que efetivamente as pessoas cresçam dentro da vida da igreja, e até o último momento de sua vida ela poderá receber o sacramento da penitência. Quando a senhora fala de comparar com órgãos do governo, é bom a gente perceber que nós temos uma prática que não vai contra, mas também supera todas as práticas dos efetivos governos que existem no município, no estado, na nação, porque a igreja tem essa independência. Então nós não podemos fazer comparação com outras coisas que têm a ver com a administração normal da previdência ou do trabalho de todas as pessoas. Pergunta agora de Dona Erundina Lira. Dom Alberto, como devemos trabalhar em nossa paróquia para atrair os jovens para a missão? Um abraço, muito bom falar com a senhora, Dona Erundina, e procurar responder à sua pergunta. Eu já disse em outras ocasiões o que agora falo. Eu tenho ficado muito edificado com a juventude, porque vejo que os jovens não querem uma vida cristã relaxada,
mais ou menos. Querem radicalidade, com tempo para rezar, com tempo para aprofundar, para conhecer as coisas, para agir no amor ao próximo em nome da Igreja. Isso é precioso na nossa juventude. A juventude é atraída sobretudo pelo exemplo. Quando nós damos exemplo, nós conduzimos as pessoas a viverem a vida da Igreja, nós as ajudamos a se identificarem com a Igreja quando encontram este testemunho de nossa parte. Aquilo que se falava a respeito dos primeiros cristãos, vejam como eles se amam. Eles trocavam os dons e tinham a consciência da importância que um tinha para o outro. Então aprendiam esse respeito profundo de umas pessoas com as outras. E aqui nós temos a idade da juventude, que é uma idade cheia de questionamentos, de perguntas. No entanto, eu tenho experimentado que a verdade a respeito das coisas, e a verdade às vezes incomoda, mas se nós damos sempre aquilo que é melhor, e sabemos que Jesus disse ser Ele o caminho, a verdade e a vida, nós estamos formando, educando as pessoas realmente nessa sabedoria das coisas de Deus. Agora vamos ouvir a pergunta de Iago Rodrigues, que é da paróquia de Nossa Senhora de Fátima. Excelência Reverendíssima, no dia 20 deste mês estaremos celebrando na nossa igreja a solenidade de Cristo Rei do Universo. Então eu gostaria de saber o que o senhor poderia falar para nós sobre essa solenidade, desde quando a igreja celebra e qual o sentido desta festa que é tão especial para nós e que encerra também o ano litúrgico. Iago, vejo que as suas informações estão muito bem centradas, muito precisas, porque você tem conhecimento das coisas da igreja. Sei que você tem uma função de coordenação aí na sua paróquia de Fátima, e vê-se que você lê, que você estuda e quer conhecer bem as tarefas que lhe são próprias. Nós celebramos a festa de Cristo Rei como que um coroamento do ano litúrgico da igreja, porque daqui a alguns dias começa o primeiro domingo do Advento, então um outro ano litúrgico da igreja. A festa de Cristo Rei, ela foi instituída para a igreja inteira no início do século XX. E ali começou a ser celebrada em todas as partes. Nós todos os dias clamamos pelo reino de Deus. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Rezamos o Pai Nosso, venha a nós o vosso reino. Sabemos que o reino de Deus não vem de uma forma assim espalhafatada. Ele está presente, silenciosamente, pertinho de nós. É importante que nós tenhamos essa consciência da clareza da presença do reino de Deus e assim nós possamos aprender e ensinar as outras pessoas. Eu sugiro a você, Iago, quem sabe nesta celebração do próximo domingo de Cristo Rei, convidar as outras pessoas, sei que você é coroinha, com outros jovens, com tanta gente, para se aproximarem e renovarem a sua consagração ao Imaculado Coração de Maria. Que Deus ajude para que nós possamos fazer isso de uma forma muito dedicada e assim tenhamos esse gosto para que esta festa de Cristo Rei seja bem celebrada, entregar-nos totalmente para o serviço do Reino de Deus. A pergunta agora é de José Ângela Santos, também da paróquia de Nossa Senhora de Fátima. Dom Alberto, eu gostaria de saber o que é a Igreja Católica, que atividades ela tem para as crianças entre 8 e 13 anos de idade. José Ângela, eu enxergo as coisas da seguinte forma. Eu gostaria que nós tivéssemos um início de catequese a partir dos 4 anos, aos 6 anos, 6 para 7, começar a catequese de primeira Eucaristia, em torno dos 8 anos a primeira Eucaristia, de 8 anos para frente, a continuação da catequese. Sonho com uma celebração, por exemplo, de entrega da Bíblia solene, de um conhecimento da Palavra de Deus aos 10 anos para os jovens, para depois, então, fazer a celebração ou a preparação da Crisma. Eu sonho com uma catequese bem longa, pelo menos de 8 ou de 4 até os 14 anos. Mas isto é sonho, mas nós queremos chegar até lá, se Deus quiser,
o caminho da igreja vai nos permitir chegar a este ponto. Então, há muitos grupos, grupos de perseverança, grupos de liturgia infantil, grupos de adolescência, infância missionária, juventude missionária, há muitos trabalhos que são feitos nessa direção. Última pergunta de hoje, de Lindalva da Silva, também da paróquia de Fátima. Dom Humberto, como deve ser a preparação para a primeira Eucaristia do jovem e adolescente? Nós temos, Lindalva, a catequese, como eu falava agora, foi muito bom que você tenha apresentado essa pergunta logo em seguida a outra questão. Nós temos a catequese dos vários níveis na vida da igreja, catequese de criança, catequese de iniciação, de primeira Eucaristia, de Eucaristia. Depois nós temos muitos jovens que ainda não fizeram essa catequese inicial. Então, nas paróquias, eu já conheço várias experiências assim, tem os grupos especiais de catequese segundo a idade das pessoas, o que é muito importante, o que é muito bonito. E assim, nós podemos dar a formação adequada para cada etapa de crescimento da vida das pessoas. Eu quero mandar o meu abraço a todos vocês e na próxima vez estaremos juntos, também ainda respondendo outras perguntas que as pessoas vão enviando para todos nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Música